Era por volta das 4 horas da madrugada quando as equipes da RB Trans estavam nas garagens das empresas para começar a colocar nas ruas o transporte coletivo de novo para a sociedade. O prefeito de Rio Branco, Tião Bocalon, tomou a decisão de intervir no transporte público do município de Rio Branco e anunciou as medidas adotadas pela prefeitura. Glendes Vilas Boas, um dos responsáveis por essa articulação, explica como foi trabalhada essa questão. Desde as 4 horas da manhã que está um movimento aqui, os carros estão saindo para a linha, é normal. Nós estamos presentes aqui junto com o nosso procurador jurídico, Vicente Prado, a equipe do RB Trans, o Grupo Caveira, e a gente está aqui à disposição, né, para que a gente possa estar dando informação para a sociedade que hoje o transporte voltou ao normal aqui pela empresa Viação Floresta. O procurador jurídico da RB Trans, Vicente Prado, disse que tudo está sendo feito dentro da lei. Tudo que está sendo feito está obedecendo o critério legal, obedecendo para trazer segurança jurídica a todas as partes, inclusive as concessionárias. Hoje, a prefeitura conseguiu colocar nas ruas mais de 70 veículos que vão trabalhar em turnos distintos. Mas a ideia é ampliar ainda mais esses serviços. É o começo de uma nova era para o transporte público na cidade de Rio Branco, como explica o superintendente da RB Trans, Anísio Alcântara. Então a prefeitura está intervindo e ela se responsabiliza pelo serviço daqui para frente. E as regras, os valores da diária, só podem ser negociados em cima do que estava sendo praticado. O motorista Cássio disse que este entendimento entre a prefeitura e os servidores é o melhor para a categoria. A gente entende que a intervenção pela prefeitura é uma segurança para nós em questão de pagamento, né? Que a nossa maior dificuldade hoje é trabalhar e não receber. E o acordo que foi feito foi viável para a classe aceitou e nós se sentimos mais seguros, né, com eles no caixa. Eles estão garantindo que o que for trabalhado vai ser pago, né, daqui para frente. Então o trabalhador tem mais uma segurança, né, com o prefeito nesse processo de mudança. O presidente do Sindipac acompanhou toda a negociação aqui na empresa São Judas Tadeu. E graças a Deus que veio o bom atendimento e para isso tanto vai ser bom para eles, na verdade, e para a própria população. Estamos no terminal urbano do município de Rio Branco, uma das áreas mais movimentadas da cidade. Há 2 dias, o espaço parecia deserto. Hoje, a realidade é outra. A partir da intervenção do município, tudo volta ao normal.